A história de Hernán Cortés diz respeito não apenas à Espanha ou ao México. É uma história emblemática que diz respeito a todos os povos. O choque entre duas grandes civilizações, os espanhóis e a muito desenvolvida e desumana civilização dos aztecas. O fim de uma era, dos índios que submetiam outros índios à escravidão e a rituais de sacrifício. E o início da história de um outro povo, resultado da fusão de etnias. Não nos cabe julgar se Hernán Cortés foi herói ou vilão. A história é muito mais complexa do que esse jogo pueril de apontar culpas, tanto do lado dos originais da terra quanto dos europeus. Devemos observar fatos e circunstâncias reais, inesperados, e que mais parecem saídos da mente de um criativo roteirista ou escritor. É o momento clímax em que uma humanidade separada por milhares de anos por acasos geológicos, históricos e geográficos volta a encontrar-se e começa o árduo processo, talvez ainda não terminado, de conhecer-se e compreender-se. Neste vídeo, procurarei responder a pergunta: se Cortés foi o conquistador e era tão querido por certas tribos de índios, por que foi tão temido pelo rei da Espanha? Carlos V era o imperador do mundo, em cujos domínios jamais se ocultava o sol. E uma boa parte desta grandeza se devia a Hernán Cortés, o súdito que lhe deu mais cidades e reinos, do que os que pôde herdar de seus pais e avós. E é o que sempre professou uma mescla de admiração, ódio e medo. Cortés desejou nunca mais voltar ao velho mundo. Tratou de exilar-se conquistando a América Central. Porém, o poder da coroa chegou lá também, inclusive quando foi mais ao ocidente, à Califórnia, e quando tentou atravessar o Pacífico. Em 1540, regressa à Espanha pela segunda vez. Na corte em Valladolid, enfrentou juízos e acusações. Embarcou com seu imperador a lutar contra os mouros na Argélia. Escreveu cartas, ditou suas memórias e até formou uma academia de humanidades. Em seu testamento, Hernán Cortés foi generoso com seus 9 filhos e escreveu amplamente um verdadeiro exame de consciência de suas venturas e desventuras. Morreu em Castilleja la Cuesta, um povoado junto a Sevilha, a cidade que se havia convertido em capital do mundo em grande medida graças a ele. Em 1521, Hernán Cortés entrava na cidade do México, então Tenochtitlán, no comando de menos de 1000 espanhóis e dezenas de guerreiros indígenas, que em breve se veriam libertados do jugo azteca. Então, as tribos que viviam opressas pelos aztecas, que envolviam pesados tributos e rituais de sacrifício humano, de repente viam os espanhóis como seus heróis, verdadeiros libertadores. Então, de onde surge a lenda negra sobre Hernán Cortés? Levanto aqui uma hipótese plausível. Em 1823, os americanos criam a Doutrina Monroe, que significa América para os americanos, pois no início os Estados Unidos correspondiam à costa do Atlântico ao rio Mississippi, então eles queriam ganhar território e influência, em um plano de expansionismo ambicioso. Enviaram ao México o espião Joel Poinsett, para estudar, analisar e compreender bem seu país vizinho. O espião norte-americano optou por debilitar o novo país por duas vias: dominar sua política e dominar sua mente. Para infiltrar-se em sua política era necessário destruir o império e estabelecer uma estrutura republicana que permitisse agitar de maneira constante o conflito entre eles. A segunda via era mais sinistra e interessa mais de perto ao nosso assunto. Para infiltrar-se na mente dos mexicanos, tinha que gerar uma lenda negra sobre a história do México, uma narrativa vergonhosa, uma história sobre suas terríveis origens espanholas, uma versão que os fizera repudiar seu passado, uma história de contradição e guerra, de submissão e conquista, de derrota. Construir um passado fatídico que fizesse impossível vislumbrar o futuro. Criar uma espécie de pecado original no ânimo mexicano, uma mancha de culpa que os incitasse a negar a si mesmos.
A lenda negra que a Inglaterra tinha criado sobre a Espanha entre os séculos 16 e 17, criando uma imagem de barbárie, de mediocridade e selvagismo, era retomada pelos Estados Unidos contra o México, uma versão da história desenhada para que um país sentisse vergonha de si mesmo. Até hoje, a figura de Hernán Cortés gera, por seus feitos, espanto e admiração por parte de muitos e horror por parte daqueles que aceitaram passivamente a lenda negra. Os sinos da Catedral de Sevilha dobraram em luto. A lenda vivente havia morrido. Porque isso era Hernán Cortés no momento de esperar seu último alento, o conquistador de mundos, domador de oceanos, o guerreiro vitorioso e campeão da cristandade. Suas aventuras se contavam e exageravam por toda a Europa. Tinha aliados e inimigos por igual. Mas o tamanho de seus detratores falava de sua grandeza. A viagem de Hernán Cortés começou com a Virgem de Guadalupe. Depois de estar de frente à sua imagem no Real Monastério de Extremadura, para despedir-se, solicitar auxílio e fazer votos, Cortés viajou a Sevilha a fim de zarpar rumo ao Caribe, sem poder saber que caminho a vida o levaria. Foi como um aventureiro e se apresentou ante essa imagem 24 anos depois, em 1528, como conquistador dos Aztecas e criador da Nova Espanha. Cumpria sua promessa. Não só voltava ante a Senhora de Guadalupe com oferendas para agradecer favores e milagres, mas podia fazê-lo com a consciência de que havia estendido seu culto pelo Novo Mundo. Em 1504, Hernán Cortés chegou à ilha de São Domingos. O governador da ilha, Nicolás Ovando, tinha o objetivo de colonizar, mas a população espanhola era com frequência atacada por índios, em uma situação cada vez mais violenta e desesperada. Nesse contexto, Cortés recebeu sua primeira missão, pacificar a ilha. Teria 20 anos quando começou essa etapa de sua vida. Havia zarpado para as Índias perseguindo sonhos de ouro, aventuras e seres fantásticos, não de guerra. Pacificar significava matar, e ele bem o sabia. Não lhe agradava, ia contra seu caráter e sua aprendizagem. Mas estava encurralado, era um tema de sobrevivência, estavam sendo aniquilados pelos índios. Foi a primeira vez que Cortés questionou a legitimidade da colonização que estava levando a cabo. Mas Cortés pacificou a ilha. Sem embargo, começou desde esse primeiro momento a deixar clara sua personalidade e sua distância com o resto dos colonos. Cortés havia compreendido que bastava mostrar força no início para conseguir acordos diplomáticos. Seria o selo que tentaria imprimir o resto de sua vida. Entre os anos de 1517 e 1518, os espanhóis já governando Cuba partiram dessa ilha em duas expedições. A primeira delas resultou na descoberta da grande cidade maia Champotón, atualmente cidade de Campeche, na península de Yucatán, no México. Tais povos haviam atingido um alto grau de organização social e política, mantinham elaboradas crenças religiosas, grandes construções, comércio intenso, pirâmides, lagos sagrados e templos religiosos faziam parte desta paisagem. Além disso, os maias detinham sofisticados conhecimentos matemáticos, tinham a noção do número zero e observavam os astros. Em 1518, foi organizada outra armada para explorar melhor a região maia, comandada por Diego Velázquez com cerca de 200 espanhóis e 4 navios, sob a responsabilidade de seu sobrinho Juan de Grijalva, que ao passar por um rio recebeu os mensageiros de um grande senhor indígena, até então desconhecido dos espanhóis, chamado Montezuma, poderoso líder de uma grande cidade que se localizava ainda mais ao interior do continente. O soldado Bernal Dias de Castilho relatou o episódio afirmando que naquele dia os espanhóis estavam sentados debaixo de algumas árvores, descansando, quando se aproximaram cerca de 30 índios, trazendo-lhes peixes, galinhas, frutas e pão de milho. Os mensageiros colocaram no chão uma esteira, estenderam sobre ela uma toalha e presentearam os europeus com joias de ouro e mantas, dando tudo de bom grado. Antes de partir, disseram que,
em direção ao pôr do sol ficava Tenochtitlan, um domínio bastante temido e poderoso. O capitão Juan de Grijalva agradeceu a Deus pelo contato com os mensageiros de Montezuma, pois revelou a existência de um grande reino, rico em ouro. Já para Montezuma, o recado enviado por ele deveria ter como consequência o fim do avanço espanhol. Para os europeus, entretanto, era apenas o começo. A sorte não é amiga dos débeis e pusilânimes, mas é inseparável dos arrojados e valentes. Em 1519, o capitão Cortés partiu do litoral cubano em direção à ilha de Cozumel. A bandeira que levou tinha uma inscrição em latim: "Sigamos a cruz, com este símbolo venceremos", fazendo referência às palavras do antigo imperador romano Constantino quando este se converteu ao cristianismo no século IV. Sob as ordens de Cortés estavam cerca de 600 soldados, 11 navios, 100 marujos. A expedição contava com 16 cavalos, alguns cachorros, 14 canhões, 13 escopetas e 32 bestas, além do apoio inicial de uns poucos indígenas e escravos africanos. O governador Velázquez tinha planejado uma expedição de exploração, mas ao que tudo indicava, Cortés tinha outros planos, levava muita gente, animais e objetos. O governador suspeitava que ele não respeitaria as instruções e fosse agir por conta própria. Como um cavaleiro audaz, cobriu-se de vestes riquíssimas, de veludo bordado em dourado, e enfeitou-se com plumas, medalhas e correntes de ouro. O rapaz pobre e sem rumo de Medellín era só um vulto do passado. Aos 34 anos, Cortés tinha se transformado em capitão, líder de centenas de soldados, um cavaleiro destemido que em breve enfrentaria algo monstruoso, um reino que não caberia nem nos sonhos dos romances de cavalaria. Hernán Cortés vinha escutando falar dos Aztecas e sua lendária cidade desde que tocaram na terra de Yucatán, atual México. Soube pelo embaixador deles, de nome Tendille, que cada detalhe de sua viagem tinha sido registrada por olhos e ouvidos que Montezuma teria colocado em todo o território. A embaixada de Montezuma contava com 4 mil guerreiros, todos desarmados, numa demonstração de civilização, mostrar força, mas não usá-la. Essa embaixada lhes acumulou de presentes, sofisticadas obras de arte em pedra e objetos de ouro. Uma semana mais tarde, Tendille voltou a lhes encontrar com mais presentes e ouro. A mensagem era clara: os presentes eram dados para que os estrangeiros se retirassem. O embaixador comunicou a negativa de Montezuma sobre receber a Cortés, e para deixar clara a mensagem, o serviço de alimentação foi retirado de imediato. 2 dias depois, chegou uma comitiva de índios que se apresentaram perante ele como totonacas. Levavam presentes e também comida. Através de Malinche, sua companheira índia, Cortés se inteirou da política local. Compreendeu que em toda a região falavam variantes da língua Nahuatl e que existe uma grande divisão de cidades rivais, algumas aliadas dos Aztecas e outras que eram inimigas de morte. O Império Azteca era de criação recente, não tinha mais de 100 anos, e havia se formado à força de sangue e violência. Submetiam a dezenas de cidades em um vasto território. Cobravam tributos elevadíssimos, às vezes em forma de seres humanos para fazer sacrifícios. E seus débeis e divididos rivais estavam salpicados ao largo do território, que se estendia desde a costa até um imenso lago em um vale elevado, de onde haviam construído sua cidade. Cortés se deparou com uma interessante surpresa. O líder dos totonacas e outros índios rivais dos aztecas buscaram uma aliança com eles para se defenderem dos aztecas. Por parte dos totonacas havia grande medo contra os aztecas, mas havia uma cidade formada por valentes e bravos guerreiros. Essa cidade se chamava Tlaxcala. A essa altura, por não ter voltado, o governador Velázquez já o havia declarado um fora da lei e enviado uma carta ao rei Carlos V. Uma iluminação súbita atingiu Hernán,
e ele teve a ideia de enviar não só o quinto real ao rei Dom Carlos, mas sim todo o ouro, as pedras preciosas e os panos bordados presentes dos astecas. Escreveu ao rei e enviou em um navio dois dos seus em que mais confiava, para presentear ao rei e deixar-lhe a par da situação. Hernán não voltaria atrás em sua decisão. Esse episódio ficou conhecido como o dia em que Hernán queimou seus navios. Cortés o moderno queria segurar sua empresa. Cortés, o romântico medieval, queria criar um novo reino, separado de Castela, com ideais e métodos diferentes, com mestiçagem, com união. Cortés o cavaleiro se via como um homem de Deus, um paladino da cristandade levando a fé à distância dos oceanos. E quem lhe diria que de alguma forma se cumpririam cada um de seus mais grandes sonhos de grandeza? Tudo isso cabia em uma só pessoa, pois Hernán Cortés estava entre dois mundos, a Idade Média com sua cultura teocêntrica que se findava e o Renascimento que colocou o homem no centro do mundo, em sua nova filosofia. E foi aqui onde superou a Júlio César e Alexandre o Grande. Marcharia com menos de 500 homens, a conquistar em menos de 2 anos um império e um mundo. Um homem, convencido de sua missão, deu o passo decisivo para enfrentar seu encontro com a história. As dificuldades continuaram. Transpostas as montanhas, as terras despovoadas eram castigadas pelo frio e pela chuva de granizo. Não tinham como se alimentar direito. Alguns índios aliados chegaram a morrer, por não estarem vestidos de acordo com o clima. Na marcha pelo caminho, a expedição espanhola era acompanhada por cerca de 100 mil índios aliados. Muitos desses, até o momento da chegada dos espanhóis, eram fiéis vassalos de Montezuma, que só passaram para o lado espanhol depois de serem derrotados em batalha por estes. E eles diziam ser impossível tomar Tenochtitlan, pois Montezuma contava sempre com não menos de 150 mil guerreiros, muito bem treinados e armados. Os índios irmanados aos espanhóis espionavam os contrários, aliados dos astecas, e relataram o sacrifício feito pelos cholultecas ao seu deus da guerra, matando 7 homens e 5 crianças em troca de sucesso na guerra contra os estrangeiros. Mas de nada adiantaram os magníficos presentes, os feitiços contra os invasores, as diversas emboscadas que armavam. Cortés era destemido e nada poderia impedir seu avanço. Montezuma ainda enviou 6 mensageiros para os europeus nos 14 dias em que permaneceram na cidade de Cholula. Em 1º de novembro de 1519, Cortés e seus soldados saíram de Cholula em direção a Tenochtitlan. A cada contato com índios que temiam os astecas ou eram seus rivais, Cortés era alertado para tomar cuidado com possíveis armadilhas. Mas preferia pesar por si mesmo prós e contras de seguir este ou aquele caminho. Quando se aproximou do seu destino, a expedição liderada por Cortés foi contatada por novos mensageiros. Desta vez, o grupo de Montezuma era composto apenas por homens importantes na hierarquia local, acompanhados de alguns soldados e liderados pelo sobrinho de Montezuma. Surpreenderam os espanhóis, pois os europeus nunca tinham visto índios tão bem vestidos e enfeitados com tão ricas joias. Depois dessas encenações diplomáticas, a expedição continuou sua marcha, agora passando por belas paisagens, correntes de água doce, jardins bem cuidados, árvores em flor. Também pelo caminho avistaram torres e outras grandes construções. Observaram pátios importantes e casas construídas em terra firme ou sobre as águas. Bernal Dias de Castilho anotou: "Alguns de nossos soldados diziam que aquilo que viam era um verdadeiro sonho." Antes de julgarmos se Hernán Cortés foi um civilizador ou genocida, gostaria aqui de fazer uma reflexão sobre a história geral, para que nosso julgamento não seja precipitado. Hernán Cortés não se compreendia a si mesmo nem as suas motivações. Sei disso porque ele caiu na tentação de assumir-se como um indivíduo que, com o exercício de seu livre-arbítrio, fosse capaz de alterar a força da história,
a vontade de poder que subjaz a todo devir da humanidade. O indivíduo único e indivisível, irrepetível em cada detalhe de sua personalidade, e dotado de livre-arbítrio para ser causa eficiente dos grandes acontecimentos da história. Esse é o mito do homem moderno, que ainda temos como herança. Segue sendo o ponto de vista desde o que tratamos de compreender a história, desde o poder do indivíduo, e também por isso estamos impedidos de compreender a Hernán Cortés, ou qualquer outro dos grandes protagonistas da transformação humana. Porque queremos entender os feitos desde o brilho do indivíduo, e não desde a força da mesma história. Querer ter mais e buscar não ser despojado pareceram ser o ponto central das guerras humanas, e seu combustível inesgotável. Nada detém a humanidade, mas há certas coisas que determinam seu caminho. Compreender essas forças, como o clima, a orografia e a geografia, é fundamental para entender os grandes processos da história, nos quais o indivíduo termina sendo só uma peça desta grande engrenagem. No passado, foi a Europa que viu a chegada de hunos e germanos no século IV, de búlgaros no século V, eslavos a partir do século VI, vikings a partir do século VII, árabes a partir do VIII e normandos desde o IX. Diversos povos turcos, ginetes das estepes, começaram a chegar desde o século X, como prelúdio da grande invasão nômade que seriam os mongóis no século XIII. Toda essa mescla de grupos humanos com suas ideias, cultura, religião e cosmovisões, todo o conflito bélico que geraram, com o desenvolvimento da criatividade que isso levava, mais as redes comerciais forjadas e o correspondente intercâmbio de produtos e conhecimento, foram transformando a Europa e suas forças históricas, até que este rincão ocidental desse espaço cultural fosse se convertendo em um poderoso impulso para fora. Por isso, o chamado Velho Mundo se esparramou pelo oceano. A Europa estava expulsando em um momento em que a América estava recebendo. Cortés foi só uma manifestação disso. Por isso, embora estava partindo para Tenochtitlan, e sem que ele pudesse saber, estava zarpando de Sevilha a expedição que 3 anos depois resultou na primeira em dar a volta ao mundo pelo mar, quando todos os povos americanos estavam contidos em terra. Então, o encontro era inevitável. Os sonhos e esperanças de Hernán Cortés rodavam em sua mente frente ao espetáculo mais impressionante que havia visto em sua vida até aquele momento. Ali estava, no comando de uns 400 espanhóis e milhares de índios, em meio a majestosos vulcões nevados. Ainda não sabia que tipo de força o havia levado até Tenochtitlan. Não estava seguro de como proceder. Cortés improvisava sobre a marcha, fazia planos de ocasião que iam mudando de acordo com as circunstâncias que se apresentavam. Se entregou a algo muito mais poderoso que ele. Uma força e uma voz o impulsaram a seguir adiante. E ele simplesmente se rendeu. Cortés se assumiu mais como um iluminado que como um estrategista. Refletiu com os olhos cravados nos imensos templos que se viam ao longe. Sua visão estava perdida na cidade que teria frente a si. 3 meses atrás, teria fundado seus barcos para obrigar-se a ir mais adiante. Aí estava a hora. Depois de haver enfrentado guerras e firmado alianças, na porta de entrada ao centro do Império Azteca. Do outro lado dos vulcões se estendia o domínio da Tríplice Aliança. Essas alianças e vales viviam em um perpétuo estado de guerra. Todos odiavam os aztecas, segundo lhe havia dito o cacique irmanado a Cortés. 400 espanhóis, 4.000 totonacas, alguns taínos com 12 cavalos e carregando igual número de canhões e algumas poucas escopetas tomaram o caminho de Tlaxcala. Não havia nada nesses movimentos de que não havia se inteirado Montezuma, através de uma vasta rede de espiões. Os espanhóis se maravilharam e aterrorizaram. A cidade era gigantesca, muito maior que Sevilha. Um grande muro decorado chamou sua atenção. Mais de perto, descobriram que estava cheia de crânios. O templo os deslumbrou com sua altura e majestade, mas as escadarias estavam manchadas de sangue humano. Todos estavam admirados e ninguém compreendia bem o que ocorria.
Nunca se está preparado para que em seu tempo se cumpram as profecias. O Asteca desapareceu e regressou com serventes, carregados de presentes. Entrou pela porta grande, pela mesma que entraram Alexandre em Jerusalém ou César em Roma. Essa foi a façanha histórica de Cortês. Não é nada mais, nem tampouco menos. Gerou um choque violento, sem dúvida, o qual dependeu muito mais da humanidade que de Cortês, e protagonizou o encontro de duas culturas que inevitavelmente começaram a fundir-se, no lento processo de gerar algo novo. Poucos dias estavam vivendo dentro de Tenochtitlan, nessa estranha paz, quando chegou a notícia que os alarmou a todos e mudou as coisas. Dois espanhóis haviam sido assassinados em Veracruz, por guerreiros astecas. Com isso como argumento, Cortés tomou a decisão de capturar Montezuma. Eles, prisioneiros na cidade, decidiram prender o Asteca. Foram falar com Montezuma em seu palácio e aí, sob fortes ameaças, lhe exigiram que se mudasse com sua comitiva a viver com eles, pois só assim podiam assegurar sua vida. Ele aceitou, anunciou à sua gente que era sua vontade a mudança e que ninguém fizesse violência alguma contra os convidados. Ninguém compreendeu, nem na época, nem agora, as razões de Montezuma. Nesse estado de coisas, os espanhóis viveram em relativa paz na mesma Tenochtitlan, por 7 meses. Hernán Cortés via seus sonhos convertendo-se em realidade. Não tinha um plano, esperaria inspiração como sempre. Havia chegado a Tenochtitlan em paz, mas seus aliados índios em realidade esperavam a guerra. Um volume de riquezas considerável começava a ser enviado de Tenochtitlan para o rei Carlos V. O governador de Cuba, Diego Velázquez, que não perdoou Cortés e agora recebia notícias de suas façanhas, decidiu organizar uma armada sob o comando de Pânfilo Narváez, com o objetivo de tirar-lhe o comando e castigar-lhe severamente. Hernán soube que o cacique de Sempoala, seu antigo aliado, havia se unido a Narváez. Decidiu deixar Tenochtitlan temporariamente. O explorador partiu em maio de 1520, deixando para trás como garantia uma fortaleza com cerca de 500 homens comandados por Pedro de Alvarado. Por conta de uma forte chuva de granizo, as tropas de Narváez retiraram-se para suas instalações em Sempoala. Pouco depois da meia-noite, Cortés e seus homens atacaram de surpresa e Narváez foi preso, e ao reagir foi ferido e ficou cego de um olho. Em poucas horas, os soldados da expedição fizeram diversos prisioneiros e se apossaram das armas, dos navios e dos cavalos da expedição enviada por Velázquez. O cacique de Sempoala foi poupado para que voltasse a ser um aliado. Cortés chegou a Tenochtitlan em junho de 1520, e soube então que o estopim para a sublevação dos astecas foi um ataque por parte dos soldados espanhóis. Enquanto Cortés estava fora, os astecas obtiveram de Pedro de Alvarado a autorização para celebrar uma festa. Em honra a um deus, um jovem que levava um ano em preparação, recebendo todo tipo de luxo e prazeres, seria sacrificado ao deus do espelho de obsidiana. Pedro de Alvarado proibiu que houvesse sacrifício. Algo saiu do controle e degenerou em matança. Alvarado esteve disposto a arriscar a vida ao impedi-los. Os astecas se rebelaram, estavam armados. Já começadas as danças, os rituais e os sacrifícios, decidiram aproveitar a ausência de Cortés e enfrentar os espanhóis. Mas não seria fácil para eles. Quando viram os cadáveres de seus guerreiros, os mexicas quiseram vingar seus mortos. O medo que sentiam diante do poder dos recém-chegados foi superado pelo ódio. E na mesma noite do massacre, na praça, os guerreiros sobreviventes contra-atacaram e forçaram os soldados de Alvarado a se refugiar no Palácio Fortaleza. Apesar dos problemas, Cortés quis que os espanhóis reagissem, e nas incursões feitas então sob seu comando, seus soldados mataram mais alguns índios, incendiaram parte do Templo Maior, mas não obtiveram a vitória contra aqueles que o ameaçavam. Ficou claro que, em Tenochtitlan, os espanhóis encontravam-se verdadeiramente sitiados no palácio. Cortés ainda teria tentado controlar a situação, ordenando que Montezuma saísse de seus aposentos, e pedisse aos indígenas o fim da rebelião contra os europeus. Quando o líder asteca saiu na sacada do palácio para falar com a população, foi atingido por pedradas, que o levaram à morte em junho de 1520. Junto de Montezuma, Cortés se ajoelhou e pediu perdão.
chorou. Lhe suplicou que aceitasse o batismo cristão, coisa que não fez. Houve só uma solicitação por parte de Montezuma Cortés, que cuidasse de seus filhos. Está cheia de paradoxos a conquista do México. O líder que foi depreciado e apedrejado pela multidão asteca, assassinado por seu próprio povo, foi cuidado e chorado pelos castelhanos. Depois de resistir por várias semanas de combates em Tenochtitlan, Cortés decidiu que o melhor a fazer nesse momento era sair da cidade, salvando o maior número possível de homens. Para viabilizá-la, os espanhóis construíram pontes de madeira que lhes permitiram atravessar os canais, que dividiam as calçadas e os levavam à terra firme. Ao partir, carregaram consigo todo o ouro, a prata e as joias que conseguiram transportar em seus cavalos, mas também nas vestes e nas mãos. Alguns jovens, inexperientes e sobrecarregados, chegaram a afundar no lodo ao sair da cidade. Na fuga, os espanhóis também levaram consigo um filho e duas filhas de Montezuma, além de alguns senhores índios. A retirada começou por volta de meia-noite, sob chuva e trovões. Procuraram ser discretos, mas foram vistos por uma índia, que alertou os soldados astecas. O embate então recomeçou com os espanhóis tentando resistir aos ataques, ao mesmo tempo em que procuravam escapar da cidade. Na luta, a artilharia europeia e parte do tesouro roubado foram perdidas ou abandonadas. Os sobreviventes, desesperados para fugir, pisavam sob os corpos dos cavalos e dos próprios companheiros feridos ou mortos na batalha. Segundo Francisco de Gomora, cerca de 200 homens e foram abandonados por Cortés. A data de 30 de junho de 1520 ficaria conhecida na Espanha como La Noche Triste. Na confusão, os espanhóis não sabiam para onde ir, mas foram ajudados pelos tlaxcaltecas, que os guiaram de volta a Tlaxcala, com os astecas em seu encalço. Muitos sobreviventes estavam feridos, e todos estavam cansados, sujos e famintos. Em 1520, um navio aportou na costa de Veracruz, comandado por Pedro Barba, a mando de Velázquez, com ordem de levar Cortés preso de volta para Cuba. Pedro Barba e os 13 soldados que o acompanhavam aceitaram juntar-se a Cortés em troca de promessas de enriquecimento. O objetivo de Cortés era estabelecer uma organização que garantisse a disciplina dos soldados e evitasse pilhagens particulares. Assim, apelou para a religiosidade dos espanhóis. Destacou nas ordenanças que o principal motivo da luta espanhola na América era o combate às idolatrias e a implantação da fé católica. Portanto, os cristãos que estivessem em sua companhia deveriam observar os melhores costumes e ordens possíveis, tanto para o serviço de Deus Nosso Senhor e da Sacra Católica Majestade, como para ter cuidado em relação aos inimigos, já que era a mais belicosa e astuta gente em guerra. Determinou então a construção de 12 embarcações pequenas e rápidas, bergantins, pois pensava chegar até os astecas também por água, já que a cidade ficava sobre um lago. No longo trajeto de Tlaxcala até Texcoco, os espanhóis passaram pelo povoado de Calpulalpan. Na ocasião, o vilarejo estava deserto, abandonado pelos habitantes. Por lá havia crânios expostos, couro de cavalos e restos humanos, provavelmente resultado de sacrifícios religiosos. Em uma parede próxima aos ossos havia uma inscrição a carvão em espanhol, com os dizeres: aqui esteve preso e sem ventura Juan Yuste, com outros muitos cristãos que trazia em minha companhia. Cortés aproveitou a descoberta para motivar seus homens a seguir em frente, com a determinação de, como cristãos, eliminarem práticas demoníacas como essa que havia vitimado Yuste e seus soldados. A conquista de Tenochtitlan ganhava, cada vez mais, tons de cruzada. Em março de 1521, Cortés considerou que não havia mais obstáculos entre os conquistadores e Tenochtitlan. Entre seus aliados indígenas estavam guerreiros de várias regiões. Agora os índios aliados eram mais de 150 mil. Podemos concluir, como alguns historiadores o fizeram, que a conquista de Tenochtitlan foi consequência de uma guerra entre índios, mais do que representar um conflito de europeus versus indígenas. Todos os povos Nahuas, herdeiros de 3 mil anos de cultura e civilização, estavam violentamente divididos quando a história os levou ante seu encontro decisivo. Os astecas juntaram armas e armazenaram pedras, flechas e mantimentos, e conseguiram reunir
perto de 300 mil soldados e milhares de canoas para a luta. Diversos combates ocorreram, tanto em terra como na água. Apoiado pelos soldados que atacavam por terra, os bergantins espanhóis conseguiram eliminar cerca de 500 canoas e tomar o forte, que protegia uma das entradas da cidade. Pouco tempo depois, os bergantins fecharam as saídas da cidade e deixaram finalmente Tenochtitlan, isolada e cercada. A partir desse momento começaram as incursões para dentro da cidade. Em uma delas, Cortés ordenou a derrubada dos ídolos do Templo Maior e o incêndio do palácio onde ele mesmo havia se instalado em sua primeira chegada, além de queimar outras construções. Aterrorizados espanhóis fazia parte da tática defensiva dos mexicas, que todas as noites organizavam festas iluminadas e ruidosas no templo mais alto de Tlatelolco, ao som de gritos, tambores e trombetas, e então sacrificavam os inimigos em homenagem ao seu deus. Nessas cerimônias, acreditavam que o deus lhes prometia vitória em poucos dias. Em julho de 1521, os homens de Cortés conseguiram tomar o palácio de Cuauhtémoc e já eram donos de 3/4 da cidade. Dias depois, nuvens de fumaça saíam das pirâmides de Tlatelolco. Eram soldados comandados por Pedro de Alvarado, que haviam atingido o local e incendiaram aqueles prédios. Cortés foi até lá para se encontrar com Alvarado. Juntos subiram ao topo de uma das pirâmides e com uma visão panorâmica perceberam que faltava pouco para a conquista se consolidar. Os guerreiros astecas sucumbiam aos contínuos combates, e os sobreviventes, cada vez mais angustiados, passavam a desejar o fim da guerra, qualquer que fosse o custo. O desespero dos astecas deve ter aumentado quando uma bola de fogo, provavelmente um cometa, cruzou o céu da cidade, o que foi interpretado por eles como um anúncio do fim dos tempos. Os espanhóis também fariam interpretações religiosas a partir do fato de Cuauhtémoc, líder asteca, ter sido capturado no dia 13 de agosto, considerado o dia de São Hipólito. A palavra Hipólito tem dois sentidos para os católicos, como derivada de hiperlitos, sobre a pedra, pode significar fundado em Cristo, sendo a captura do líder o início da cristianização dos nativos. Diante de Cortés, Cuauhtémoc pediu que o matassem ali mesmo, em público, mas o capitão se negou a fazê-lo, e ao contrário, prometeu-lhe um tratamento justo e generoso. Com a captura de seu líder, os astecas pararam de combater e se deram por vencidos. A cidade do México, como Tenochtitlan passou a ser chamada pelos espanhóis, não era igual à antiga. Seu centro foi ocupado por igrejas católicas e casas com arquitetura europeia. Enquanto isso, os antigos habitantes tiveram que se estabelecer na periferia, em bairros mais simples e humildes. Dessa maneira, ficava evidente quem eram os novos donos da terra. Quem foi Hernán Cortés? Herói ou bandido? Civilizador ou genocida? Todos nós sabemos que a história humana não é escrita preto no branco. Não se trata de filmes de Hollywood, mas da mais palpável realidade humana. Cortés foi um amante da mestiçagem. O amor de sua vida a chamaram Marina. Não se sabe o nome indígena dela. Sempre fez o que a senhora Marina lhe disse. Declarou a guerra e firmou a paz, sempre guiado por sua palavra. Foi ela que falou o seu encontro com Montezuma. Ela que logrou as alianças com os povos. Duas esposas espanholas teve Cortés, e ambas por obrigação. Ele viu cair os ídolos do Templo Maior em 1521. Colocou uma cruz e retirou Atonantzin, deus asteca, para colocar em seu lugar a Virgem de Guadalupe. Se aliou aos franciscanos para evangelizar, não para impor uma religião em castelhano, mas sim para adaptá-la em Nahuatl, a língua que quis fazer oficial na Nova Espanha, nome colonial do México. O mais depreciável de seus comportamentos havia sido com o último guerreiro asteca, não por derrotá-lo, mas por não vitimá-lo com a morte honrosa que merecia. Sempre se desculpou dizendo não conhecer os costumes. Cortés não deixava de ser cristão devoto, e assim era toda sua visão de mundo. Aquele 13 de agosto de 1521, talvez o dia mais importante de sua vida, seus homens capturaram a Cuauhtémoc e o colocaram diante dele. A grande Tenochtitlan havia caído. O último senhor asteca olhou firmemente a Cortés. Fiz tudo em meu poder para defender minha cidade e aos meus. Toma teu punhal e mata-me.
Como poderia ele haver compreendido nesse momento o sentido da guerra entre os astecas? O último Tlatoani foi capturado em batalha. Jamais um guerreiro asteca havia sentido desonra por isso, mas o que se seguia era a dignidade do guerreiro sagrado, morrer sacrificado. Essa gloriosa morte foi o que solicitou, e o conquistador a negou por uma ideia cristã de perdão. Devia dar-lhe esse privilégio e não a infamante morte que lhe deu, pendurado em uma árvore como os traidores. Hernán Cortés o sabia, essa era a grande falta que pesaria em seu juízo final, e talvez não seria perdoada. A maior questão sempre foi compreender como um pequeno número de espanhóis foi capaz de tomar uma enorme cidade, poderosa e temida, e que contava com milhares de guerreiros indígenas. A resposta deve ser buscada principalmente na lógica do mundo indígena e dentro da história da América pré-hispânica, com seus dilemas próprios. É possível concluir que o triunfo espanhol se deveu à imensa capacidade de Hernán Cortés e seus soldados de estabelecerem alianças com os povos que eram rivais de Tenochtitlan. Cortés foi talentoso o suficiente para reconhecer essa oportunidade e hábil na medida certa para, com a ajuda de intérpretes, articular politicamente a seu favor os interesses dos líderes locais, contrários a Tenochtitlan. Deixe nos comentários a sua opinião, suas impressões sobre a figura de Hernán Cortés, e como você o vê, como um civilizador ou como um imperialista que destruiu toda uma cultura. Não deixe de se inscrever no canal, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.